Bem-vinda, bem-vindo. Que alegria encontrar você de novo nessa cozinha tão bonita ao redor desse fogão. Olha, hoje no Receita do Padre, a alegria de ter você aqui. A TV das bênçãos do Pai. A TV que faz a gente caminhar na fé, crescer na fé. Bem-vinda, bem-vindo. Hoje nós começamos, como sempre começaremos, falando com o Pai Eterno. Vamos rezar? Divino Pai Eterno, obrigado por todas as bênçãos do céu que o Senhor derrama para nós e sobre nós. Obrigado por essa chuva bendita que cai nesta manhã. Obrigado pela fartura da terra que enche nossas mesas, na mesa de toda a família, no Brasil e no mundo, não falte pão, não falte a bênção que o Senhor deseja, que haja alimento e sustento para cada lar. Obrigado por nos dar Jesus, o nosso alimento de salvação, de vida eterna. Obrigado por nos fazer templos do Espírito Santo para espalhar dons de fecundidade do amor do Senhor na vida do mundo. Obrigado você, bem-vinda, bem-vindo. Estamos aqui, de novo, com surpresas da cozinha brasileira. Olha, a receita de hoje tem inspirações enormes para o cerrado nosso, para a vastidão do território do Brasil. Onde você anda, você vê palmeira. Minha terra tem palmeira, onde canta o sabiá, onde cantam muitas aves, onde cantam e florescem muitas e belíssimas e escondidas flores das palmeiras, sempre muito discretas. Dão cachos de frutos benditos, coco de tudo quanto é cor, de tudo quanto é beleza e de tudo quanto é sabor. Ao redor dessa mesa, vou fazer com vocês uma receita de peixe pintado com buriti e algumas outras extravagâncias do padre. Combinado? Bem-vinda! Olha, você pega seu caderninho, você vai anotar e dizer: essa receita precisa entrar no ritmo e no cardápio aqui de casa. Vamos aos ingredientes. 3 quilos de peixe pintado, 1,5 kg de cenoura pequena ou picada, 1,5 kg de batatinha, 2 kg de tomate, 0,5 kg de cebola de cabeça picada, temperos conforme a sua preferência. Conto para você um pouco a inspiração que me fez buscar e desejar criar essa receita. Atiçando o fogo aqui para melhorar nossa inspiração, água começando a aquecer, a gente vai começar a conversar com você e a preparar este peixe. A primeira vez que eu comi esse peixe foi lá em Miracema do Tocantins. Você já ouviu falar? Miracema do Tocantins. Quem é dos anos 80 tinha uma banda de música que cantou uma música, era uma canção que impactou o Brasil e todo mundo cantava. A turma da Praça Universitária da minha geração, até o diretor, que está balançando a cabeça aqui, viveu essa minha época. A gente cantava: estou a dois passos do paraíso. Era um negócio assim, não sou bom de música não. E aí ele conta a história de um amor que escreveu uma carta. Esse amor mora em Miracema do Norte, no Tocantins. Lá em Miracema, na década de 50, 60, as religiosas da Assunção abriram uma casa de missão lá. Pensam umas freiras, mulheres de elevadíssima envergadura espiritual. Há pouco tempo, a fundadora dessa congregação foi canonizada, Madre Maria Eugênia. E lá em casa, como uma casa de fecundidade espiritual, na casa da vovó, saíram de lá duas freiras: a irmã Angélica, irmã do papai, e irmã Divina, também irmã do papai.
foram religiosas da Assunção. E tia Angélica foi transferida para Miracema do Norte. Miracema depois virou Miracema do Tocantins. Um pouquinho acima de Palmas. Lá passa um rio maravilhoso. As tardes mais bonitas do mundo. Se você quiser ver um dia, vá para o Tocantins. Fique na beira do rio Tocantins. Ou andando um pouco mais para lá, você já chega na Ilha do Bananal. E aí também tem pôr do sol e nascer do sol. Pensa num trem bonito. Foi lá, no Convento das Irmãs, que eu comi esse peixe. Pintado, um molho de peixe pintado, com alguns complementos que pode ser feito conforme a sua região aí do sul ou de qualquer parte desse imenso Brasil. E a surpresa é, olha só a riqueza, óleo do buriti, a polpa do buriti que uns jovens lá do Gurupi do Tocantins extraem, são quatro irmãos, uma história bonita dos meninos, extraem nas áreas de preservação, pegam autorização nas prefeituras, colhem o excedente do coco, tiram a polpa do buriti num processo mais industrializado. Ou, mais aqui ao sul do Goiás, tira a polpa do buriti assim com uma colher. Tira a casca dele, depois raspa com uma colher assim. Eu recomendo, se você for entrar na internet e querer colocar essa riqueza na sua cozinha, essa aqui é melhor para você começar, porque esse, por causa da água e de um processo que tem que ficar deixando o coco fermentar um pouco para soltar a casca, ele tem um cheiro um pouco bem encorpado mesmo. Aqui dá até para você colocar na boca e saborear como chiclete do sertão. Bacana, né? Pronto, vamos fazer o molho do peixe com essa surpresa desse sabor que você vai acompanhar e se surpreender. Anote os detalhes, entre na internet que você vê esses ingredientes para comprar por correspondência para o Brasil e até para o estrangeiro. Não tenha receio, não. Combinado? Depois, a segunda parte, feito esse prato, vai ter uma outra surpresa. Uma sobremesa, banana da terra, com um doce de leite, feito na panela, com uma tampa de brasa. Você vai ver. Se prepare. Vou organizar aqui e mãos à obra. Além de uma infinidade de artesanatos que se faz, como essa caixinha com o talo do buriti, se faz o doce do buriti, que é eu considero uma das coisas mais saborosas do mundo. Mas você vai acompanhar a TV das Bênçãos do Pai, o Receita do Padre, que nas próximas semanas vão ensinar você como comer, preparar e saborear, comer isso aqui. Aguarde! Então vamos lá, né? Olha só. Os encaminhamentos são panela no fogo. A gente precisa lembrar disso porque é bom que ela esteja bem quente, como quente está essa chapa. Duvido que essa panela aqui tenha menos de 100 anos. Vai aquecer. Vamos colocar a cebola para dar uma dourada. E aí eu vou colocando os ingredientes e você acompanhe. Quando tiver razoavelmente preparado, eu vou fazer aquela experiência que a gente vê agora e pegou uma fama danada, que é dar uma selada rápida no peixe antes de ir colocando no molho, que muda muito e qualifica muito, aguça o sabor, ok? Enquanto a panela esquenta, a gente vai fazendo aquela combinação de óleo, esse é azeite, tá? Como o peixe já é um pouco forte, eu optei por pôr um azeite de oliva,
Porque assim, nós estamos nessa manhã maravilhosa, você consegue ver a chuva lá fora e a gente trabalha a manhã toda gravando e termina a gravação. Esse é o almoço da turma que está trabalhando. E você que gosta do que a TV das bênçãos do Pai produz, faça sua oração também por todos os que se dedicam, os profissionais no campo da comunicação, porque a fé para ser transmitida depende dessa dedicação, desse esforço dos profissionais, desde aqueles mais preparados para questões mais complexas, como as coisas mais simples, como preparar um ambiente desse, limpar, assear e deixar tudo bonito para que a gente faça receitas assim, do mesmo jeito que prega o Evangelho. Receita com amor, com intenso amor, porque é muito feia a vida de quem trabalha sem o vigor e a força do amor. Olha, uma fonte de inspiração para essas receitas, bem perto de Miracema do Tocantins, está a região para onde todos os anos a caravana Tuiuiu, durante mais de 30 anos, coordenada por um missionário extraordinário, Padre Ângelo Licati. Ele tinha uma dedicação muito bonita, ele achava que todo mundo que trabalhava na festa de Trindade merecia boas férias. E aí o Padre Ângelo pensou, fica tão caro cada um fazer suas férias por conta própria, resolveu com um grupo de missionários organizar lá nas margens do Araguaia, falei das margens do Tocantins, Miracema, agora a gente vem para o lado de cá, as margens do Araguaia, e lá, às margens do Araguaia, se organizava esse acampamento. Ia ônibus de gente. Vinham os missionários de São Paulo, vinham os familiares dos missionários de São Paulo, a própria família do Padre Ângelo vinha. Nós que éramos seminaristas, lá nos anos 80, a gente se inscrevia, sabe para quê? Para ir para o Araguaia para trabalhar na cozinha. Pensa no trem bom. Pensa que coisa maluca que era. E era assim, era trabalhar mesmo, era ralar, moçada. Não era... Era levantar de madrugada, quando a turma acordava, os pães, as quitandas já tinham que estar tudo pronto. Comida de tudo quanto é tipo, de tudo quanto é palpite, porque era fartura, mas era também aquela rusticidade própria de um acampamento nas margens do rio e um acampamento que durava um mês, eram 30 dias, e alguns empolgavam e ficavam mais do que isso. Terminava o mês e dizia, olha, está tão bom aqui, vai chegar mais uma turminha de São Paulo, ou de Minas, ou do Rio de Janeiro, vinha missionário desse Brasil, não só redentorista, mas vinham missionários também de tudo quanto é parte do Brasil, corria para lá e ficava uma, duas semanas. Foi lá que também eu desenvolvi umas habilidades boas para fazer as comidas mais malucas que a gente, como a de hoje, que eu vou fazer, inserindo uns ingredientes que você vai pensar assim, como assim um molho de peixe com cenoura? É isso mesmo, molho de peixe com cenoura. Qual é o problema? Porque lá no Araguaia tinha aquele negócio de que a gente ficava com as comidas e a preferência num acampamento, você sabe, é o quê? Comer fritura todo dia. Então os padres mais zelosos com a saúde falava pra gente na cozinha assim, olha, inventa, põe verdura, enfia verdura onde for possível. E a gente fazia molho de peixe, jogando verdura lá no meio. Aqui eu vou colocar tomate, batatinha e
esta cenourinha, que eu gosto muito dela. Pequena, bem firme, ela não vai derreter, vai encorpar o sabor, o caldo vai ficar uma coisa maravilhosa, tá bom? Já vamos agora preparar a cebola frita para selar o peixe. Encaminhando já os ingredientes, porque, opa, eu gosto tanto dessa chiada da panela, eu acho isso tão bom. Você vai ver que eu ainda não pus alho, eu vou pôr alho, você não vai estranhar, eu vou pôr alho lá na frente, vou pôr alho agora não. Ok? Então, eu vou forrar o fundo daquela panela com a cenoura, porque ela é a mais dura para cozinhar. E o fogo do fogão a lenha é meio bruto, eu gosto da sapecada que ele dá na cenoura na medida que esquentar demais. Isso aqui é outro truque que você precisa aprender a fazer na cozinha. Se vem gente demais ou se aparece gente demais para comer, inventa. Abre a geladeira e diz: vamos tacar o que tiver na frente. Aqui pode colocar cenoura, pode colocar, sim, abobrinha verde, pimentões de tudo quanto é tipo. Eu não trouxe pimentões hoje, porque eu queria recordar a minha receita lá do Araguaia e do Tocantins. Meu afeto com aquele mundo lá. Vou colocar um pouco de batata somente, para ela ir esquentando, e depois... Deixa eu abrir isso aqui. Já fica tão bonito isso aqui, minha gente. Olha que coisa. Vamos. Eu agora vou fazer o seguinte. Enquanto a cenoura vai apanhando aqui, eu trago para cá essa frigideira. E uma homenagem. Porque a gente não pode pensar em cozinha nesse Brasil sem lembrar a grandeza do Brasil. Em homenagem aos nordestinos que vieram para fazer, principalmente baiano, para fazer o Tocantins, banha da terra. O trem que dá sabor na comida. Um fiozinho do óleo de buriti. Deixo aqui, limpo a mão e a gente vai agora, deixa uma esfriada e vou começar a fazer o que você faria. Será? Você vai dizer assim: eu não faria isso nunca. Não é desse jeito que faz peixe, padre. Aqui na minha terra não é assim. Cada um tem um modo maravilhoso de inventar sua cozinha, sua culinária. É isso que forma a riqueza e a grandeza do mundo, exatamente na luta pela subsistência e pela sobrevivência, que os povos se organizam, como se organizaram as nossas comunidades indígenas, descobrindo e deixando para nós uma herança maravilhosa de como inserir o buriti, o piqui. Daqui uns dias nós vamos fazer também lá do Tocantins uma receita maravilhosa à base de bacaba. Você já vai pesquisando aí.
que é esse negócio bacaba? Pois é, vou te ensinar a fazer umas coisas boas com bacaba. Bacaba eu considero o trem mais saboroso do mundo. Pronto, colocado o sal assim, nós vamos dar uma cutucada nessa cenoura. E vamos começar a selar esse peixe no óleo do buriti e da manteiga da terra. Epa, tá meio frio, preciso disso mais quente. Também não espera, né? Diria minha mãe. É muita pressa, né? Dá nisso. Isso aqui é uma coisa, se você tiver boa imaginação, é só você se imaginar lá na Bahia, que eu digo a você que o cheiro do óleo do buriti lembra bem. Acho que os meninos que estão trabalhando aqui na cozinha vão sentir também. Esse cheirinho lembra bem o tirar esse aqui melhor. O dendê aqui, deu. Peixe de couro é bem delicado, né, minha gente? Você precisa ter cuidado para não estourar o bicho. Selada. Uhum. Vou tirar isso daqui, vou fazer um movimento e vou te mostrar uma coisa que eu gosto de fazer. Segura aí. Bem nesse momento de passar as coisas para lá, é hora da gente inserir umas ervas. Tomilho, ela dá uma aromatizada, uma assustada, muito interessante. Que cheiro, deixa aqui no cantinho. Minha gente, vou mexer de novo aqui. A água já puxou bem, você tá vendo. A cenoura já esquentou e agora vamos com o nosso peixe para cá. Gosto de tirar essa rapa aqui para ela não ir grudando no peixe e desfazendo os outros peixes. Vou colocar mais um pouquinho de banha da terra. O aroma do... Deixa aqui. O aroma do... Do óleo do buriti tá muito bom. Você... que é apaixonada, apaixonado pela natureza, entra depois na internet e pesquise uma área que é um universo extraordinário que está surgindo aí. As punks, as plantas alimentícias não convencionais. Entra nessa categoria, tudo aquilo da natureza que pode ser bem aproveitado, para não queimar, já vou botar uma aguinha, não quero que queime, como buriti, como abacaba, e aquelas, até as pragas que nascem no quintal e nas calçadas das cidades,
são tratadas como as punks. Digite aí no seu celular, punk, planta alimentícia não convencional. Tem um camarada, agora está bem mais quente, não precisa demorar nem tanto. Tem um camarada lá em Manaus, um estudioso, que a BBC, aquele sistema de comunicação da Inglaterra, BBC de Londres, produziu um documentário de 14 minutos contando o trabalho dos cientistas pesquisadores no Brasil, América Latina, que estão exatamente aprofundando esse tema. Diante da escassez dos alimentos, está vendo que a água já... Como ajudar a salvar o planeta cuidando da alimentação? Tem pesquisas maravilhosas. O valor nutricional do buriti é uma coisa extraordinária. E com ele pode fazer isso que nós estamos fazendo hoje do óleo, mas pode também fazer doce, como já mostrei, sucos, sobremesas de tudo quanto é tipo, mousse, bolos, pães. Se você mora em região que tem buriti, comece a estudar, aproveita a internet para o que presta. Tem um monte de bagaceira na internet que você fica vendo aquelas brincadeirinhas idiotas, aquelas piadinhas sem graça, que não constrói, que distrai, mas não alimenta a sua cabeça, não te dá conhecimento e não te edifica. Para de ver aquelas porcarias e vá ver vídeos assim, como esse da TV Pai Eterno. Se você entrar na TV das Bênçãos do Pai, você vai acessar lá no YouTube uma série enorme de alternativas de vídeos curtos de 1 minuto, 2 minutos, 10 minutos, para tudo quanto é tipo, para você aprender coisas maravilhosas, informações maravilhosas. Combinado? Faça isso. Ó, isso aqui precisa ficar pronto para o almoço da rapaziada que está trabalhando, hein? Tá chovendo. Quando chove assim, o apetite costuma ser um pouquinho mais. Então, você pensa, mas que padre faminto é esse, com esse tanto de peixe? Não é só para mim, não. Na verdade, eu vou contar um segredo para vocês. Eu sou vegetariano há muitos anos. Eu não como carne. Não como carne de tipo nenhuma, nem branca, nem vermelha, nem peixe. Mas eu não sou xiita, não, daqueles enjoados e aborrecidos que não come e fica querendo que todo mundo não coma. Pelo contrário, a gente tem que aprender a dialogar com o mundo. E uma das melhores maneiras de dialogar com o mundo é através e a partir da mesa. Você pode puxar isso para a mesa principal, a da Eucaristia. É lá, por excelência, que Jesus se tornou o pão da vida eterna para a salvação do mundo. Ele quis sair do mundo a partir de uma mesa, um lava-pés maravilhoso. Ofereceu seu corpo, seu sangue, primeiro no dom generoso. Agora, olha só o barulho. Isso aqui eu não posso jogar fora nunca, minha gente, porque isso aqui é que vai dar. Isso aqui é que vai dar o aço. Agora sim. Mais batata. Opa, tá muito
grande, não demora. E eu não quero que demore. Vamos assim, encaminhando para colocar e cobrir isso aqui de tomate, porque o tomate vai... Agora você veja o que eu vou fazer. Eu vou dar, como um bom goiano fala, só um pouquinhozinho. A primeira vez que você fizer comida com esse óleo, vá devagar, tá? Vou dar uma assustada nesse tomate com essa pimenta aqui. Colocar um pouquinho mais de sal. No peixe eu pus pouco. A cenoura é levemente adocicada. E evito, mas é bom. Evito pôr muito sal. Mas sem sal também fica sem graça, né, minha gente? Que cheiro! Oh, meu Deus, que bênção trabalhar nessa cozinha nessa manhã, escutando o barulho dessa chuvarada. Pronto. Mais água. Não pode ser demais para não virar aquele sopão. Mas não pode ser de menos. Assim. Vou organizar e a gente segue. Cá, panelona. Vamos para cá. Salve São Benedito, padroeiro dos cozinheiros. Tá ouvindo? É isso aqui que vai convidar todo mundo para vir para a mesa. Vamos organizar a cozinha e encaminhar o arroz, encaminhar o complemento, o acompanhamento desse peixe. Vamos para um rápido intervalo. Fique aí, na TV das Bênçãos do Pai, voltamos com Receita do Padre. E tudo que pedirem com fé na oração, vós o recebereis. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Creio-lhes, Pai Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria. Creia no poder da oração. Creia no poder do Divino Pai Eterno. Voltamos com alegria e continuamos com Receita do Padre. Chuva caindo, alagando o sertão do Goiás, do Tocantins, da Bahia, do Maranhão, de norte a sul, leste a oeste, o Brasil recebe generosamente a bênção do céu, a chuvarada. E chuva traz exatamente para o Tocantins... E para a bacia do Tocantins e do Araguaia, arroz, que sustenta o Brasil e que é mandado para o mundo, minha gente. Está lá a plantação maior de arroz do Brasil. Também no sul, né? O sul também produz muito arroz. Muito mesmo. Paraná. Então, o peixe está bem encaminhado.
Tá cheirando absurdo. Vou preparar o arroz, não precisa segredo, você continua acompanhando aí. E eu vou organizar, pôr a panela de arroz para cozinhar e vou organizar para fazer a sobremesa. Arroz, cada um faz do seu jeito e tudo fica bom. Vamos aos ingredientes: 2 kg de banana da terra, 1 xícara de castanha de caju torrada, 2 xícaras de doce de leite em pasta, 1 colher de sopa de canela em pó. Esta receita de sobremesa eu estava com os amigos padres lá em casa na roça, em Santa Cruz, e aí nós jantamos, contamos causo, muito causo, e o padre amigo meu falou da avó dele e descreveu umas cenas de como ela fazia as comidas. Deitamos e eu dormi e sonhei com a avó dele, a avó Una. No dia seguinte, na hora do almoço, eu fiz a sobremesa e falei, foi sua avó que em sonho me ensinou essa receita. Para brincar, para fazer barulho. Então, 2 kg de banana da terra. Esse truque aqui é fundamental. Quando a banana está derretendo de madura, que é o ideal, eu prefiro sempre, você pode fazê-la inteira. Do jeito que ela está aqui, você pode colocar na panela a banana inteira, que vai perfeitamente bem. Quando ela está mais firme, como essa, você pode ver, aí eu sugiro esse truque de cortá-la para que ela tenha um cozimento mais homogêneo. Senão fica muito pisoado lá no fundo aqueles torrões de banana. Pronto, forrou o fundo. Você pode tentar fazer essa receita também, se a sua região não tem banana da terra, pode fazê-la tranquilamente com a banana nanica. Aquela banana nanicão também fica muito saborosa. Fazer essa receita aqui, ok? Nós estamos usando doce de leite, mas você também pode, eu já fiz com muitas alternativas. Se tem alguém que tem restrição a leite, como eu tenho, então eu faço com rapadura e canela, fica bom demais, com açúcar mascavo e canela, fica bom demais. Aí você fala assim, mas o leite dá uma textura tão interessante, dá, e o sabor. A turma que vai almoçar, a equipe técnica de produção que está aqui, vai almoçar e vai depois, vocês entrem nas redes sociais deles, que eles vão dizer se prestou. A combinação do leite, do doce de leite com essa banana é um trem de louco. Mas combina com muita coisa. Eu já fiz até com... Na ausência do leite, põe o caldo de laranja, espreme numa quantidade dessa aqui, 2 kg de banana, pode colocar tranquilamente 1 copo de caldo de laranja,
ou aí no sul do Brasil, a bergamota. Põe a bergamota que funciona também. Você vai ver que coisa maluca que vai virar esse trem. Agora, como eu não quero ter a surpresa de que as coisas lá embaixo grudem, um truque é esse aqui. Põe água quente. No que eu falei, mais ou menos de cozinheiro é um trem complicado, né? Mais ou menos um copo. Aí você vem com a canela, a castanha do caju. Põe, pode fazer, dar uma mexidinha para ela descer. Ela vai dar um cozimento lá embaixo. Pensa num trem bom. Você põe isso aqui primeiro. Eu disse mais ou menos uma colher. Mas palpite. Isso aqui ela vai abrir uma fervura daqui um pouco. E vai descer para tudo quanto é lado. E agora? Isso aqui. Esse doce de leite, quem me deu foi um camarada que sabe o quanto eu gosto de doce de leite. E depois que eu desenvolvi a intolerância à lactose, aí eu tomo aqueles comprimidinhos. É uma das poucas extravagâncias que eu faço com derivado de leite é com doce de leite e o pão de queijo. Porque como é que a gente vai ser goiano sem comer pão de queijo mais nunca? Agora, preste atenção na cena. Se você, na sua roça, ou na sua casa de campo, da montanha, se você tem fogão a lenha, tudo bem. Se não tem, pode pôr um papel alumínio aqui, lacrar, para dar uma esquentada bem por igual lá dentro. Se não tem, você traz para cá. Se tem brasa, você traz para cá. Pega uma tampa bem torta para não caçar confusão com a família, para brigar, que você possa amassar, viu? Tirei aquele pegador dela de plástico. Cozinheiro improvisa a chama do fogão, vem e pega a brasa, opa, e põe aqui em cima. Isso aqui, minha gente, vai dar um grau tão interessante nessa. Pronto o arroz, pronto o peixe, agora o trem pegou. Vamos ter um pouquinho mais de juízo, né? Pegar um apoio aqui. Chega para cá. Esse menor pode vir para cá, que ele vai ajudar a sustentar o fogo. E segurei que eu vou pegar uma colher para pegar isso com uma colher. Plástico não, né? De cabo mais comprido, assim, ó. Assim. Agora, eu gosto demais dessa receita. Demais. Uma coisa interessante, o fogão a lenha é bruto. Ele é violento. Então, a panela, sendo de ferro, ela vai aquecer mais do que o normal. Então, eu gosto de fazer isso e depois avaliar como é que está o cozimento lá embaixo. E a gente vai beliscando para ver como é que tá o sabor, o tempero. E a cena final você vai ver daqui um pouco. Vou passar do lado de lá, você segura a cena aí, pegar mais brasa e colocar aqui.
Epa, minha gente, olha o que virou. Cozinha do Padre. Na TV das bênçãos do Pai, você vê essas maravilhas. Uma homenagem às irmãs missionárias, evangelizadoras do sertão do Goiás naqueles tempos, as irmãs da Assunção, religiosas da Assunção, aos redentoristas, missionários, principalmente Padre Ângelo, que tinha tanta alegria em levar a gente para passar o mês, ainda que nós seminaristas íamos para trabalhar e aprender a alegria da convivência comunitária, fraterna, da vida redentorista, da vida de missionário. Olha a cenourinha que virou. Pai Eterno, obrigado. Obrigado por toda a fartura que o Senhor possibilita a gente plantar, colher, fazer e, principalmente, Pai Eterno, compartilhar. E você que está aí, vendo essa coisa tão bonita, não podemos terminar essa cena sem servir para você um arroz do Goiás, do Tocantins e do Brasil inteiro. Assim, tem uma farinhazinha ali que a turma lá do Nordeste já iria reclamar. Falta uma farinhazinha para esse caldo do peixe, padre. A gente vai providenciar. Um pouquinho mais de caldo, um pedaço de batatinha, um pedaço do tomate aqui e uma azeitona para completar. Fica bem assim. Enquanto a sobremesa fica pronta, você vai curtindo essa cena e a gente vai arrematando assim, olha, colhendo no jardim da mesa algumas folhas para enfeitar. Deixa eu fazer uma ajustada nessa panela para ficar bonito a cena. Para ajustar assim, assim. Combinado? Aguardamos ali. Daqui um pouquinho você vai contemplando essa maravilha e a gente vai ver o que virou aquela sobremesa para encerrar essa cena. Acho que não existe maior alegria do que compartilhar. Pensa a tristeza que é de alguém que não sabe, não aprendeu a graça de preparar alguma coisa para dividir, para compartilhar. Não é bom? Já falei, mas repito. Jesus fez questão de sair do mundo, despedindo-se dos apóstolos ao redor de uma mesa, não foi, gente? Nós precisamos valorizar muito o que a Eucaristia nos ensina. Deixa eu dar uma viradinha aqui para pegar um caldo. O que a Eucaristia nos ensina, olha essa textura. Para viver nesse mundo com a doçura de Cristo. Pronto. Castanha de caju lá do Nordeste, banana da terra de toda a parte do Brasil, doce de leite do Brasil inteiro e amor em todas as mesas. Que o Pai Eterno abençoe você, filha, filho amado do Pai, que te quer tão bem e nós queremos você sempre aqui conosco na TV das bênçãos do Pai. Bom apetite, até a próxima. Fiquemos assim ao redor dessa fartura e dessa sobremesa da vó Una. Que Deus te abençoe. Conserve-se colaborando com a nossa TV. Música.